trago na ponta dos meus dedos a curiosidade de ti. Apeteces-me como se fosses proibida, mas não és. Nos corpos correm fluidos que desconhecemos. Não são sangue, suor doce que nos transpira. Não existe poesia no teu corpo. A beleza maior é feita do que se adivinha por trás dos teus olhos abertos, dos teus braços abertos. E deitas o corpo como se fosses uma serpente. Habitas o chão como se fosses uma raiz. Murmuro para dentro esta melodia. E fecho os olhos. Sabes dos meus sorrisos todos, aqueles que mais gostas, antes do sol desaparecer e depois ficarmos muito calados, enquanto o mundo acontece e nós que ainda não somos, não fomos. Os dedos quebrados na guitarra, a descoberta de mim. Saber que o vento existe para fazer cantar as folhas das árvores, rolar a areia da praia para o mar, desfazer os teus cabelos apanhados, apertados, contidos. Entre todas as curiosidades de mim, trago-te na ponta dos meus dedos e guardo beijos de nuvens por trás de cada palavra. Guardo segredos feitos de estrelas e desejos feitos de música. Guardo-te. Reservo-me a intensidade de estar vivo. E vivo, respiro. Transpiro. Respiro. Respiro. Se eu hesitar no vibrato, meu amor, é vontade do melhor de mim, que ainda não sabe como dizer-te, nem os meus dedos o sabem cantar. Ouve-me. Ainda há quem não saiba de que é feito um silêncio. Este silêncio do meu corpo e do teu, quando se encontram e nem se tocam. Somos som suave, meu amor. Sopro-te ao ouvido a minha essencialidade de sentir.